uma percussionista integrante do grupo, Tia Vegadá, e vou estar estreando um quadro novo aqui no canal Banda Show. Nesse quadro a gente vai falar sobre assuntos relacionados à banda de fanfarra, à percussão alimentar e todo esse cenário que a gente está atuando. Além de tudo isso, a gente também vai ter algumas videoaulas. A nossa primeira videoaula já está marcada para sair essa semana. E nessa primeira videoaula, a gente vai falar sobre algumas técnicas aplicadas para o tenor, quadriton, quinton, como vocês desejarem chamar. Então, avisa o colega de naipe, avisa o instrutor, que já tem videoaula saindo essa semana. E se vocês tiverem sugestões, mandem pra gente, que a gente está aqui para ouvir vocês. Beleza? Eu espero que vocês gostem desse quadro, eu espero que vocês interajam bastante com a gente, que é para isso que a gente está aqui. Beleza? Agradeço também o convite do Léo, que é o dono do canal Banda Show, pela essa oportunidade e por oportunizar vocês já terem mais acesso à informação. Obrigada, gente. Então, até a nossa videoaula. Beleza? Tchau!